tô me empenhando há um tempo. Dizem que esse é o momento pra fazer meu corre virar. Olhando pra trás eu me lembro, tempo difícil passado em novembro. 500 contos só pra gastar o tempo. Fiquei pela net, o que ela pega, então paguei pela metade. Mas pelo boleto, porque tá suspeito que não pode extraviar. É o bonde do 7 que come e manda. Tá anotado na agenda aqui, o DDD é 011. Os grandes SP que vai te comer e larga na banguela. 03 ao destino, levei a sereia pra ficar no bronze. Saco o bico verde, que é ração pra essas cadelas. Jogar pra me dar fazer o quê? Chamar no PV.